pessoal, aqui quem fala é o professor Tal de Recreação Esportiva. Venho aqui hoje com mais uma sugestão de brincadeira para vocês realizarem aí na casa de vocês, ok? O professor está morrendo de saudade, louco, que chega logo o nosso contato direto lá para a gente fazer as brincadeiras lá direto, né? Então, pena que tem essa pandemia que a gente está tendo que fazer somente os vídeos, ok, pessoal? Então, hoje eu venho com mais uma brincadeira aqui. Nós vamos fazer agora aqui a brincadeira do morto-vivo, correto? Então, agora eu vou chamar meus auxiliares aqui, a Isabela e o Henrique. São meus ajudantes fiéis, né? Então, eu darei o comando, correto? E eles farão. Então, é o seguinte. Na hora que eu for dando o comando, eles vão fazendo. Quem errar, paga 10. Paga 10 polichinelo, ou 10 flexão, ou 10 saltos, o que eu pedi. Ok, pessoal? Então, vamos lá. Agora vocês, ó, vem aqui. Isso. Fica aí, ó. De frente aqui, né? E eu vou dar os comandos, hein? Já. Tá pronto aí? Sim. Então, vamos lá. Vivo! Morto! Vivo! Morto! Vivo! Saltitando! Saltitando! Morto! Vivo! Morto! Sapo! Morto! Vivo! Morto! Vivo! Correndo! Isso! Morto! Vivo! Tocando a mão nos calcanhar rapidinho! Morto! Vivo! Ui. Morto! Vivo! Saci! Gan, gan, gan. Trocou o pé, o Saci! Aê! Morto! Estátua! Vivo! Correndo! Morto! Sentado! Onde vocês estudam? Vivo! Correndo! Morto! Morto! Caranguejo! Vivo! Beleza! É nóis! Vamos, médico! Caranguejo! Então, pessoal, é isso daí, um morto-vivo que a gente acabou de fazer aqui. Então é o seguinte, a gente vai fazendo e vai adaptando, vai colocando exercícios, tudo, incrementando também um morto-vivo. Ok, pessoal? Espero que vocês gostem, que façam em casa, porque exige muito do nosso corpo isso daí, tá? Façam bastante exercício, que é ótimo para vocês. A imunidade aumenta quando está fazendo exercício. Comendo sempre frutas, verduras, tomando bastante água, que é muito importante. Ok, pessoal? Um abraço do professor Tal para todos vocês aí. Tchau, tchau.